Mas, gente, ó, hoje tem uma lasanha maravilhosa aqui, ó. Presta atenção. Delícia de lasanha, uma travessa grande. Minha esposa tá comendo aqui. Minha mãe também tá comendo aqui. A Dayana tá ali porque ela tá escondendo da câmera. Ela não gosta de ser filmada, mas vou dar um jeito de fazer ela aparecer. Coloquei a lasanha no meu prato ali pra ficar delicioso. Aí ela aí, ó. Ela nem viu que tava sendo filmado. Quando ela viu, ela abaixou a cabeça. Botei aquela pimentinha no prato e bora mandar pra dentro aquele queijinho puxando, delicioso. Vai ser bom. Até mais, gente.